Esses são alguns números associados ao submarino da Ocean Gate. Olha só, pessoal, uma coisa que já chama bastante atenção é o seguinte: 250 mil dólares. Esse é o valor, tá, que foi cobrado por essa expedição. Cada participante teve que desembolsar 250 mil dólares. Quando a gente traz isso aqui para real, que é a nossa moeda, considerando o dólar na cotação de hoje, vai dar alguma coisa em torno de 1,19 milhões de reais. Um preço bem alto, né? Enfim, a galera pagou isso para participar lá dessa expedição trágica, né? Infelizmente. Outro número que chama bastante a atenção é esse aqui: 3.800 metros. Essa é a profundidade de onde se encontram os destroços do Titanic. Isso tem a ver por quê, né? Porque esse submarino, que é chamado de Titan, da empresa Ocean Gate, ele tinha o objetivo justamente de ir até essa profundidade para que as pessoas que ali estavam pudessem justamente visualizar, tá, os destroços do Titanic. Então era uma expedição aventureira, né, e tal. Enfim. E aí, 3.800 metros de profundidade. Outro número, pessoal, associado que impressiona bastante: 370. Que é o seguinte: a gente tem a pressão atmosférica na superfície. Só que quando você chega a uma profundidade de 3.800 metros no mar, a pressão atmosférica ela aumenta em 370 vezes. Né? Você tem um aumento de 370 vezes da pressão atmosférica. Para quem não lembra, você tem uma determinada área, né, como por exemplo o casco lá do submarino, e aí a pressão atmosférica nada mais é do que a força peso atuando sobre essa área, tá? E aí é o que parece, não se sabe exatamente ainda, mas parece que houve então um erro, né, e não foi capaz ali de suportar toda essa pressão atmosférica, tá? Outra coisa que chamou a atenção nesse caso foi o número 96. Assim que foi dado o desaparecimento do submarino, calculou-se que ele tinha somente 96 horas, né, de oxigênio, que infelizmente se encerrou hoje às 7 horas da manhã. Então, ainda que, enfim, ele tivesse lá intacto, infelizmente as pessoas envolvidas estariam já sem oxigênio, né? Bom, e quanto tempo ele levou para desaparecer? Ó, outro número associado: 1 hora 45 minutos. A partir do momento que ele tem a sua partida, 1 hora e 45 minutos depois, ele perdeu o contato aí com a superfície, né? Enfim, nesse momento, ao que parece, foram achados ali os destroços, né? E eu gostaria, né, de manifestar aqui toda a minha solidariedade às famílias, né? Foi uma tragédia realmente muito triste, né? Enfim, mas sigamos aí que a ciência, né, e que as empresas envolvidas possam cada vez mais aperfeiçoar e ter, né, protocolos, né, para que, enfim, você consiga ter equipamentos que de fato possam resistir a essa proposta de profundidade. Forte abraço aí, pessoal. Fiquem todos com Deus.